Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou a Raposa Verde e estamos aqui de volta com a nossa série do LEGO Marvel Super Heroes 2 para fazer mais uma fase 100%. Galera, estamos quase completando todas as fases 100%. Vamos ver aqui qual que é o nível de hoje. Olha lá, já fizemos muitas e a próxima... Ó, tá faltando mais... Cara, tá faltando, ó. Quer ver, ó? Vamos contar aqui, ó. A de hoje é Revelação do Rei Vermelho. Temos aí essa, então conta uma... 2, 3, 4, 5 e 6. Apenas 6 fases pra gente fazer todas as fases da história 100%. Vamos lá, Revelação do Rei Vermelho. Temos aí o personagem, os 10 minikits, o dinheiro pra fazer e o Stan Lee pra também resgatá-lo. O personagem já me parece ser o Beta Ray Bill. Acho que é assim, que é aquele Thor com cabeça de cavalo, sei lá, de pássaro. Vamos lá, jogo livre. Personagem. Como eu não lembro direito dessa fase, não tem um personagem específico que eu vá selecionar pra ela. Então, vou me dar ao direito de selecionar o Korvac, que ele tem várias habilidades, como eu sempre falo pra vocês. E se você é novo no canal, ainda não se inscreveu, se inscreva, ativa o sino, deixa o like também, se possível, me segue lá no Instagram, vai me ajudar bastante. Beleza? Lembrando também que as cenas, eu vou pular as cenas, tá? Porque a gente já viu durante o modo história, não tem porque ficar assistindo as cenas de novo. Eu só tô assistindo a do Jameson porque não tá dando pra pular. Deixa eu aparecer ali pra pular que eu vou pular essa cena. Pronto, ó. Agora pula a cena ali, beleza. Ah, é a fase do... Coliseu, ó, da batalha no Coliseu lá do Hulk. Interessante, cara, interessante. Tá, como vocês estão vendo, já tem ali, ó, várias setinhas indicando coisas pra mim. Porque eu já peguei o detector de minikits, detector de personagem e detector de Stan Lee em perigo. Então, no caso, a gente tá bem tranquilo pra fazer as coisas. Vamos lá, aqui embaixo já dá pra ver que tem um personagem, ó. Só que eu não consigo entrar ali. Então, no caso, provavelmente eu vou ter que quebrar alguma coisa aqui desse lado pra construir algo que vai me ajudar a pegar aquelas coisas ali. Já fizemos o 100% do dinheiro, porque eu estou com o multiplicador. E, cara, aqui tem alguma coisa pra interagir, pra baixar esses espinhos aí. Com certeza que tem um... Ah, tem sim, ó. Tem sim, gente. Tem sim. Cadê? Cadê meus parceiros? É porque não tá quebrando aqui, não tá quebrando, gente. Mas aqui, ó, isso aqui é uma daquelas plataformas que eu preciso de algum personagem que vira uma esfera pra conseguir entrar ali, né? Ou vai ser alguma parte do jogo também, né? Vamos ver, eu vou interagindo com outras coisas enquanto isso. Tem uma caveirinha aqui pra eu quebrar aqui, ó. Quebrar ela, no caso, né? Uma de 5. Aqui, no caso, daria pra subir, teoricamente. Na verdade, dá pra subir, né? Aqui eu preciso do Korvac. Aê, isso vai ser demais. Ou alguém com poderes telecinéticos. Filho de Odin, no caso, pode ser o Doutor Estranho. A linha sucessória do trono de Asgard. Ok. Desceu ali uma de 5 bandeirinhas. Eu vou ter que achar mais bandeiras dessa aí. Aqui, esse negócio dá pra quebrar aqui, gente, ó. Porque tem um negócio do escudo do Capitão América ali, ó. Então esse negócio com certeza é pra quebrar. Calma aí que a gente já vai ver isso aí também. Vamos aqui, tem mais uma bandeirinha do lado de cá. Eu imagino que seja uma bandeira, né? Como eu me meto nessas enrascadas? E o Stan Lee parece estar ali no fundo de alguma forma, né? De alguma forma ele está ali no fundo. Sai daqui. Sai daqui. Ó o Stan Lee aqui, ó. Stan Lee tá aqui, ó. Obrigado por me tirarem dessa enfrenta, obstinado. Cara, era só resgatar. Era só ajudar ele, ó. Pronto. Era só ajudar ele aqui com os inimigos, ó. Resgatamos o Stan Lee, então tá tranquilo. Ali em cima, no caso, tá pedindo o Korvac. Ou pode ser o Thor, que é pra energizar aquilo ali, ó. Energizou. Minikit, o nosso primeiro minikit dessa parte aqui. Já tem mais um onde esse aí foi parar, né? Calma aí. Eita, eu tô preso aqui, gente. Eu tô preso aqui, gente. Consegui sair. Pronto, obrigado. Tomarei pra mim o que desejo. Beleza, primeiro minikit. Agora eu preciso de alguém aqui com ganchos. Quem é que tem ganchos? Doutor Estranho tem ganchos, por favor. Estrelas. O lendário fora da lei. Ô, Doctor. Ô, Doctor.
Ih, gente, acho que ele só consegue fazer um gancho por vez. Então vou ter que colocar aqui o aranha. Vamos lá, Peach Park. É o Peach Park. Eu acho que o Doutor Estranho só consegue fazer uma cordinha por vez lá, com aquele... com aquele poder dele dos construtos, né? Saiam daqui. Cadê o Homem de Ferro? Preciso do Homem de Ferro. Mais um esqueleto. 2 de 5. Mais um aqui. 3 de 5. Aqui tem algo também. Ih, tem um esqueletinho lá atrás. Sai daqui! Pronto, 4 de 5. E esse aqui provavelmente é alguma coisa pra construir, hein? Não, não é nada pra construir, não. Achei que fosse. Só falta mais um esqueletinho. Deixa eu achar, tá ali em cima. Prontinho ali, ó, gente. Os esqueletinhos já foram todos, ó. E é o último, beleza. 3 mini kits. Pena que eu provavelmente já tenho 1 milhão desses em casa. Aqui é o limite máximo. Bom, agora eu vou precisar de um personagem com poderes místicos, né? No caso, pode ser o Doctor. O que aconteceu? Gente. Oxi. O meu monitor apagou aqui, meus amigos. Eu não sei nem como é que tá, tá aparecendo o jogo ainda. Deixa eu ver aqui, calma aí. Tá aparecendo o jogo ali. Eita, nós. Meu monitor apagou aqui do nada. Que loucura. 4 de 5 dessa bandeirinha. Cara, se esse monitor começar a dar problema aqui, eu vou ficar muito brabo, porque ele foi muito caro. Tô precisando de uma televisão, né? É, certo. Mais um mini kit. Ali também tem alguma coisa pra gente interagir com poderes místicos e fenomenais. É um hambúrguer. Um hambúrguer gigante. E agora preciso do Peter Quill com a sua mina de gravidade. Puxou ali mais um mini kit. No caso, o mini kit era o recheio do hambúrguer. Aliás, eu não peguei. Cadê o mini kit? Acho que ele desceu aqui, né? Pô, eu já peguei. Não mostrou pegando. Não, ele tá aqui, ó. Que alguém vai pagar um bom preço por isso. Beleza, tranquilão. Ali em cima tem mais alguma coisa. Rei Vermelho está aqui. Cadê? Korvac. Então, Korvac, é atrás de você, meu amigão. Aí, obrigado. Não passa de brincadeira de criança. Vai, Korvac. Oh, tá difícil aqui de derreter esse negócio. Ele tá atirando no cara, gente. Eu preciso que ele atire ali, ó. Ele tá atirando no chefão, ó. Aí, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Aê, finalmente. Consegui. Já encontrei objetos. Mais um minikit. 6. Caraca, estamos indo bem, hein? 6 minikits já. Vou ficar com este. 6 minikits. Deixa eu ver o que mais aqui tem pra eu interagir. Tem aqui o personagem. Ali atrás tem alguma coisa. E do lado de cá ainda tem mais coisas, ó. Tem um negócio ali pra apagar ali com o Capitão América. E tem algo aqui, bem aqui, ó, onde eu tô. Ih, rapaz, tá aqui, ó. Aqui no caso é com um Doutor Estranho. Não... Aí, Doctor. Tem a ver com manipular o tempo. Calma aí, Doctor. Aí, pronto. Vou voltar primeiro no tempo. Deixa eu ver o que vai acontecer. Ok, voltei no tempo. Apareceu o minikit. Apareceu o minikit. Belezinha. Vou pegar aqui. Algo para minha próxima sessão de estudos mágicos. Agora ainda dá pra manipular o tempo aqui, ó. Ainda dá pra manipular o tempo. Deixa eu avançar o tempo pra ver o que acontece agora. Avancei o tempo, virou. Virou alguma coisa. Olha que interessante. No mesmo lugar vai ter, tipo, 2 mini kits, né? Agora eu preciso do Rocket. Interessante, cara. No mesmo lugar vai ter 2 mini kits, né? Pelo menos eu acho que vai ser minikit. Vai construir aqui alguma coisa. Mais um minikit, ó. No mesmo lugar, 2 minikits, meus amigos. Agora eu preciso do Cap. Sai daqui, cara. Tu tá chato. Pronto. Mais um minikit que tava ali no fogo. Esse aqui já é o 8º, 9º mini kit. Só tá faltando mais um e o personagem. Só isso, gente.
Mais um e o personagem. Ali me parece ter coisas do Capitão América, né? Ah, isso aí acho que vai ser da própria fase do jogo, gente. Vai ser pra enfrentar o chefão. Vou fazer o seguinte agora, ó. Como tá faltando esse minikit que tá ali preso dentro daquela entrada e este personagem que está aqui eu não tô conseguindo pegar, eu vou ver se eu consigo dar um jeito. Sai daqui, esse cara tá me seguindo, cara. Pronto, amigo. Você tava procurando a morte e você achou. Isso aqui, pelo que eu tô vendo, só vai dar pra destruir quando enfrentar os inimigos, ó. Porque não tá dando pra destruir nenhum desses aqui. E também não tá dando pra destruir esse aqui. Então eu acho que eu vou ter que enfrentar os inimigos. Então vamos lá. O que eu vou fazer agora? Vou libertar o Hulk. Pronto. Libertamos o Hulk. Parece que era isso mesmo. Parece que era exatamente isso. Olha lá, ó. Agora eu gostei. Entra aqui, ó. Sai, sai, sai. Aí, obrigado. Sai, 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 sai. Ok. Agora o negocinho ali do Capitão América. Vai abrir o portão pra nós e vamos conseguir pegar o último minikit. Aí só vai faltar o personagem e acabou. Só isso. Ah, eu acho que o minikit tá nessa carroça aí. Ou não. Ou às vezes tá lá dentro, né? Deixa eu ver. Não, tava aqui dentro. Tava aqui dentro. Beleza. Agora só falta o personagem tá ali, ó. Só que eu preciso dar um jeito de quebrar isso aqui. Então eu acho que também vai ser lutando com os personagens aqui da fase, né? Vai ser o único jeito. Sai daqui. Vamos lá, pessoal. Eu tive que ver no YouTube como é que faz, cara. E olha só. Você vai precisar de um personagem que consiga investigar as coisas, tá? Neste caso, o Rocket, que tá aqui na equipe, ele vai farejar, digamos assim, né? Ele vai investigando até chegar lá próximo pra gente tá pegando o personagem. Olha, eu não tinha reparado nessa marquinha ali quando apareceu, quando a gente tava fazendo antes, né? Vamos aqui. Beleza. Construir aqui alguma coisa. E agora eu preciso de algum personagem com poderes magníficos e fenomenais aqui, né? Fez uma capinagem ali, ó. Tirou todas as plantas. E agora precisamos do Groot. Pronto. Desceu ali. Ok. Pegamos o personagem. Podemos agora sair, né, da fase, ir para Cronópolis, salvar e sair. Aqui, beleza. E pegamos o personagem, como eu tinha falado, é o Beta Ray Bill, né? Revelação do Rei Vermelho. Muito bem. 100% do dinheiro que a gente fez graças aos multiplicadores, né? Os 10 mini kits. Aí ganha uma revistinha ali, que é a revistinha do Incrível Hulk. No planeta Hulk. Stan Lee em perigo. Resgatado também. E aí tem os personagens e o personagem que a gente acabou de coletar, que é o Beta Ray Bill. Muito bem. Vamos comprá-lo pra eu não esquecer de comprar os personagens, senão eu acabo esquecendo e eles ficam lá, tipo, até eu comprar eles, né? Vamos lá. Spider-Man, é o Pete Pike. Beta Ray Bill custa 500 mil de moedas aqui do Lego, meus amigos. É caro demais. Caro demais. Tem uma cara de cavalo, né? Meio macabra até. Enfim. Bom, pessoal, conseguimos aí o 100% de mais uma fase aqui no Lego Marvel Super Heroes 2. Se você gostou e te ajudou, like, se inscreve, ativa o sino e, se possível, me segue também no Instagram. Grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!